Galera, é o seguinte, o novo trailer de God of War Ragnarok chegou chegando daquele jeito, com os dois pés na porta, quebrando tudo que você pode imaginar. Mas sabe quais são as coisas mais legais quando a gente tem trailers novos? Easter eggs, segredos, descobertas dentro do trailer. Falando em descobertas, eu já fiz um vídeo com 20 descobertas incríveis dentro do novo trailer. E a partir de agora, todos esses vídeos que virão com essa temática é um complemento daquele mesmo vídeo, para você não perder nada dessa maratona que a gente tá fazendo de God of War aqui, belezinha? Então, se você quer ficar atento a toda essa maratona, todos esses segredos que eu vou revelar para vocês, ativa o sininho das notificações e se inscreve. Porque aí o YouTube vai olhar e vai falar: opa, se ativou o sininho, então eu vou te notificar o vídeo desse lindo, maravilhoso criador de conteúdo. Bom, no vídeo de hoje a gente precisa conversar um pouquinho sobre uma coisa muito interessante dentro ali do trailer de God of War Ragnarok, que seria essa pessoa que o Kratos está carregando. Isso tá causando uma dúvida imensa dentro da fanbase, e olha que se eu te contar que a gente meio que descobriu quem é essa pessoa, você não vai acreditar. Sentem-se, acomodem-se, relaxem, sintam-se em casa e bora para mais um vídeo de God of War Ragnarok. Partiu! Pois é, meus consagrados e minhas consagradas, como eu disse, esse daqui é um vídeo complemento daqueles 20 detalhes e segredos que eu já trouxe pra vocês aqui no canal. 20 descobertas dentro do jogo, dentro do trailer, no caso. E olha só, quem diria, parece que o que eu disse lá naquele vídeo, eu meio que tava errado. Opa, já peço até desculpas. Mas ó, pra você não ficar boiando, tu tem que assistir esse vídeo, tá? Da 20 descobertas. Vou deixar como comentário fixado e nos cards pra vocês não perderem nada. Enfim, eu achava que aquela pessoa não era quem é, quem realmente aparenta ser agora. Pois é o seguinte, a gente, pra descobrir quem é essa pessoa que o Kratos tá carregando, temos que analisar tudo primeiro. Analisar começando pelo local onde o Kratos tá correndo ali com aquela pessoa nas costas. E para local, temos duas possibilidades. Se vocês olharem bem ao redor, tem uma vegetação que muito se assemelha a Alfheim. Porém, também tem outro reino que se assemelha muito a Alfheim, que é Vanaheim. E a gente pode ver que também tem elfos por ali. E quando o Kratos tá correndo, uma magia no estilo da Freya, ou do próprio Freyr, que é o irmão da Freya, ela meio que se mostra presente. Ou seja, já temos duas possibilidades aí. O local pode ser Vanaheim ou Alfheim, e aquela pessoa que o Kratos tá carregando pode ser a Freya ou Freyr, que é o irmão da Freya. Pra gente tentar descobrir quem são essas pessoas, a gente tem que agora ir eliminando possibilidades. Quem é que tá buscando vingança contra o Kratos em God of War Ragnarok? A Freya. A Freya, ela vai ser uma das antagonistas no jogo. Então, nessa primeira possibilidade, a gente pode dizer que o Kratos tá correndo com o Freyr, o irmão dela, ali nas costas, tentando salvar o irmão dela, dela mesmo. Pois, muito provavelmente, nessa primeira possibilidade, estamos em Vanaheim, que é o reino do Freyr, e ele se tornou aliado do Kratos. A Freya, sabendo disso, pegou isso como uma traição e foi lá matar o próprio irmão dela, matar o deus Freyr. Sendo assim, como ele é um aliado do Kratos, o Kratos se viu na obrigação de carregar ele ferido para salvá-lo. E isso muito se assemelha também com uma cena após isso, que o Kratos está com uma feição triste, uma feição bem tenebrosa, e na narração o próprio Odin fala que o Kratos é um monstro e mata sem nenhum motivo. Algo me diz que o Kratos, para salvar o Freyr da perseguição da Freya, ele teve que matar a rainha das Valquírias, que é a Freya, e por isso ele ficou daquele jeito. Por isso ele ficou bem triste, pois ele não queria matá-la. Ele a considerava assim como uma possível aliada. Ele meio que se preocupava com ela. A gente teve toda a lore no desenrolar de God 2018. Então acho que é por isso que o Kratos tá com aquela cara de arrependimento, que ele não queria matá-la, mas não teve outro jeito. Ele teve que passar a vala na Freya. A outra opção agora: podemos estar em Alfheim e os papéis se invertem. Na verdade, quem está correndo atrás é Freyr. Freyr descobriu que a Freya não está mais atrás de vingança de Kratos e se aliou novamente ao fantasma de Esparta. E agora ele tá tentando finalizar a própria irmã. E aí sim culmina naquela cena novamente que o Kratos pode ter não conseguido protegê-la suficientemente do seu irmão Freyr, e ela acabou morrendo ali com o Kratos, nos braços do Kratos. Por isso ele ficou triste daquele jeito. Como eu disse pra vocês, eu tinha que pedir desculpa, igual eu falei lá no início, porque
Porque na minha análise lá das 20 descobertas incríveis em God of War Ragnarok, o novo trailer, eu achava que o Freyr, na verdade, era aquele elfo que o próprio Kratos enfrenta e depois o Tyr aparece carregando, sei lá, podemos dizer que é a esposa daquele elfo. Eu achava que ali era Vanaheim e aquela era a armadura do rei ali que o próprio Freyr estava usando. Uma armadura que se assemelha aos elfos luminosos. Mas aí o pessoal começou a comentar e eu comecei a concordar com o pessoal aqui do canal que estava comentando naquela análise. Que do mesmo jeito que enfrentamos o rei dos elfos escuros em Alfheim no God 2018, esse é o rei dos elfos luminosos. E faz muito sentido. Então desde já eu peço desculpas por isso, belezinha? E eu concordo com vocês, beleza? Eu concordo que dessas possibilidades que o Kratos está carregando essa pessoa, pode ser ou Frey ou a Freya. E aí, você concorda comigo? Discorda de mim? Diga aqui nos comentários, meus amigos. Não perde a maratona God of War Ragnarok que estamos fazendo aqui no canal. É só se inscrever e ativar o sininho das notificações. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, espero que tenham gostado. Valeu, é nóis, meus amigos, e até o próximo vídeo.